Boa tarde! Muito boa tarde! Agora chama-se Serenata Brasileira, de Antônio Raiol. Antônio Claro dos Reis Raiol cantava desde menino, tocava muitos instrumentos, mas amava o violino. Entre suas melodias, do Maranhão temos o seu lindo hino. Jovem ainda foi ao Rio um concurso disputar, e entre tantos tenores ficou em primeiro lugar. Foi a um teatro em Milão para a música aperfeiçoar. De regresso ao Brasil, por Recife e Salvador passou. Canto, piano e violino e muito mais ele ensinou. Em 1901, no Maranhão, a Escola de Música fundou. Das suas composições, o Hino dos Escravos foi bem recebida. E inúmeras de diversos estilos, como as pastorinhas, que até hoje é aplaudido. Thank you.
arranjou vários ofícios. Foi garimpeiro e pedreiro, enfrentou muitos sacrifícios. Viajou de caminhão e trem até chegar ao seu destino. Chegando ao Rio de Janeiro, foi trabalhar em construção no bairro de Copacabana. Mas não largou seu sonho, não. Visitou muitas rádios para mostrar o seu baião. Mais fácil.